好きです。どうして？俺はエミリアが好きだ。あ、ファーメルダポーカー、ファーメルダオブラダポン。 The whole thing wobbin, wob, wob, wobbin, wob, wob, wobbin. When I come around, got the whole thing wobbin, wob, wob, wobbin, wob, wob, wobbin. ひふみ先輩っていつもお昼どうしてるんだろう。Chupa logo essa porra, vai seu filho da puta. Chupa logo essa porra, vai seu filho da puta. Da, dare já né, Kimi wa? Eu sou o Douglas. Eu sou o Douglas. Eu sou o Douglas. のもんになれよ。めちゃくちゃにしてやるぜ。えいたぽん。出たー！ご選手の石板返し！He never lie, he never, he never lie. Just a little nigga representing from the 305 305 305. Used to roll around up in a 1996 Nissan. Bought it from an A-Rap. Got robbed 3 months late on some dumb shit. 19's cutting all these niggas like a word shit. I was trying to get it, every single morning took the bus and hit the studio. My nigga, I was living on a mission, thought I was the greatest every minute. I would say I need a record deal. A nigga stay with shit, homie yelling Pesadão. E o cu? Já deu hoje? Hoje ainda não. Dei ontem. É bicha. É mentira, eu sou bem macho. É mesmo? Tô arrombado, sai de cima do porco, filha da puta! Socorro! Que tipo de técnica é essa? É um espadão, mas um espadão. Diferente de todos que eu já vi. O segredo do espadão está na velocidade com que é deferido. Eu entendi a referência. Onde é que eu estou? Será que eu estou na Lagoinha? Será que eu estou em algum canto deserto? Por... situação como essa! Você só está atrapalhando! Vai embora! O senhor não está servindo para nada, coronel. Coronel idiota. Pra que agredir? Não tem necessidade isso. Acabou. Yeah. It's just me, myself and I. Solo ride until I die. Got me for life. Woo! Yeah.